Meus irmãos, que Jesus abençoe, nós sempre iniciamos, trazendo um abraço à nossa casa espírita, Santo Espírito Leão Denis, neste momento que estamos juntos. E eu sempre falo que tema livre é desafio, né? É, embora a direção da casa fale assim, ah, mas às vezes existe já um trabalho pronto, e particularmente para mim eu nunca tenho trabalho pronto. Eu faço questão até de rasgar, outra vez até as pessoas pegam a folha antes de tirar, né? Porque assim, para mim, isso é a visão minha, pessoal, né? É, o estudo é um remédio íntimo. Se eu não estudar, eu não me medico. Então, a cada momento que a gente vai vindo, vai pegando a notificação, e pega a Bíblia, e pega a outra, e vai aqui e vai lá, né? Isso, para mim, é um trabalho terapêutico, né? Que a gente vai aproveitando. Então, quando se fala pelo ruim, é do perispírito, a gente vai por disciplina lá, ver se alguém fala, como é que é, né? A gente vai. Agora, quando é que é uma Bíblia, a gente tem que orar um bocado, né? Para ver o que a gente vai fazer, que é o que a gente quer, né? Já que a gente não está na nossa casa. A gente está na casa de Jesus com uma direção espiritual específica. Então, atender ao que a direção espiritual quer é alguma coisa que vai exigir uma sintonia, vai exigir prece, vai exigir meditação. Não é tão fácil assim. Mas dessa vez ficou um pouco mais fácil, porque a gente na oração fala do encontro. Que encontro foi? Foi o nosso 17º Encontro Espírita sobre Mediunidade, no Leão Denis, em que nós trabalhamos sobre a casa espírita e o trabalho em equipe. E aí, é claro, a gente vai fazer um encontro, né, em alguns minutos, mas a gente pode pontuar algumas coisas, já que temos na obra Seara dos Médiuns uma lição, eu sempre escrevo um pouquinho, eu sei que eu aqui tem tanta liberdade que eu até deixo na gaveta. Seara dos Médiuns é uma obra de Emmanuel, através do Chico, né? É, eu não sei porque que agora estão invertendo a coisa, né? Chico Xavier pelo Espírito Emmanuel, não é isso não, né? A autoria, pelo menos eu aprendi assim, né, na escola, não sei se está invertendo as normas técnicas. A autoria de Emmanuel, o médium Chico Xavier. Que a gente anda fazendo umas coisas assim esquisitas, né? Aí, não sei. E aí o título é Aviso, Chegada, Entendimento. E essa página vem falando sobre o movimento espírita. Tivemos a primeira fase, que foi a fase do aviso. O que, que é isso, né? Foram esperando o retumbante das mesas girantes, as materializações e tudo acontecendo, né? Para provar o quê? Não é que o espírito existe, não. O grande fundo disso, está lá no livro dos médiuns dizendo, o principal objetivo de nos comunicarmos convosco é provar a vós mesmo que sois um espírito imortal. E pelo que a gente está vendo, não está resolvido na nossa cabeça, não. A gente fala, a gente preza. Mas na hora que o olho nos atrasa, o espírito imortal fica agoniado, né? Na hora que o dinheiro acaba, o espírito imortal fica com uma agonia, né? Até para fazer uma festa, o espírito imortal fica nervoso. É uma coisa esquisita, né? Festa é para trazer uma alegria ao coração. Olha o espírito imortal. E do livro de um fato, porque a gente não celebra a vitória espiritual. Já foi combinado com uma festa assim? Vou celebrar, fazer uma festa, porque eu consegui perdoar a minha sogra. Já me chamaram uma festa assim? Eu nunca fui chamada para isso. Nunca fui chamada. Olha, vou fazer uma festa, né? Vou alugar um salão para convidar o maior número de pessoas, porque eu vou fazer uma festa para celebrar o fim da maledicência. Eu não falo mal de ninguém. Então vamos celebrar. A gente já não festa para isso. Mas essas situações são definitivas. O perdão que eu ofereço a alguém, né? A maledicência, e Chico Xavier fala que a gente tem que aprender a ser o ponto terminal da fofoca, né? Porque aí vem todo mundo falar. É muito bom que venha todo mundo falar, porque todo mundo fala e a gente não passa para mais ninguém, a fofoca acabou ali, né?
Isso é um meio de extinguir a maledicência, né? Então, ninguém faz festa para isso, é engraçado. Ou poucas pessoas fazem as festas. São tão íntimas que só a pessoa sabe, né? Porque está festejando, né? Mas quem sabe? A gente faz festas para celebrar eventos transitórios da vida material. Transitório. Nossa. Há um mês e pouquinho, né? A gente fez uma festa, fazer uma reunião, para celebrar os 25 anos de casado. Uma beleza, né? Uma beleza de ser casado. Só que, na desencarnação, a gente não sabe como fica isso, né? E graças a Deus, graças à doutrina espírita e André Luiz, a gente não está nutrindo ilusões, né? Porque o sofrimento de André Luiz foi muito grande, eu já falei aqui umas trocentas vezes, mas vou falar em trocentas e uma, né? André Luiz sentia ainda as lágrimas da querida Zélia. E ele perguntava a Clarice, como vai a família? E aí Clarice falou assim, os meninos vão bem. Perguntava a própria mãe, que veio de um plano superior para ele, né? Como é que está a família? Os meninos vão bem. E ele achava, e ele fala do nosso lado, eu falo não, uma falta de consideração, né? Ninguém dava notícia da Zélia, a amada Zélia, que ele ainda sentia as lágrimas quentes no peito dele. Ah, meu Deus, coitadinha, sofrendo com a dor da separação. E aí André Luiz trabalha um ano. E trabalhar um ano no plano espiritual, é trabalhar um ano no plano espiritual, é trabalhar mesmo, né? Então, trabalhou um ano, e no final do ano, ele teve a licença esperada, que era vir ao plano material, né? Que é a terra, mais perto, encontrar, visitar a família. E ele, então, entra saltitante. Quando ele entra, ele vê o jardim do mesmo jeito, né? Mas logo na sala, aquele quadro que tinha dele da formatura, né? Usava antigamente isso, né? Agora o pessoal até esconde, né? Mas tinha uma... porque muitas vezes as formaturas são recheadas de espetáculos tão deprimentes que não dá para fazer, né? A gente acabou de ir a uma, que no final, no meio da festa, né? Um dos formandos estava numa van que fez o transporte, né, lá de um determinado grupo, né, numa situação lá com uma outra menina, né, questão da droga, né, e na frente estavam os pais da menina também embriagados. Aí não dá para fotografar isso e botar na sala, né? Tá, né? Então, mas naquela época tinha, né, então tirava o retrato e levava na sala. E quando ele entra, cadê o retrato dele? Não dava. Mentira. E ele vê então a Zélia saindo do quarto, a Zélia querida, e quando ele vai abraçá-la assim, ela nem sei porque ela está conversando com o médico. E ela diz, doutor, por favor, salve o Ernesto, eu não aguentaria uma segunda viuvez. E ele não precisa perguntar quem é o Ernesto, porque o substituto já está lá na cama. E ele fica assim com a cabeça, imaginemos, fica, aí é que é bom, gente. A gente não é muito bom pra gente não achar que com a gente vai ser diferente, né? Ah, pra mim não, eu vivo a fraternidade universal, tá bem, me poupe, né? Vivo a fraternidade universal, a grupo de irmão, meu irmãozinho, né? A postura de Fábio, que tava no obreiro da vida eterna, que foi, né, orar a Jesus, ele encarnado, falou à mulher que ele oraria a Jesus para mandar um companheiro para ajudar a criar os filhos. Mas Fábio, o título da lição é Exemplo Cristão. É alguém que não tinha um rótulo religioso, mas vivenciava o cristianismo em essencialidade, que parece que não somos em maioria, né? Mais ou menos assim, né? Então, fechando parênteses. Ele fica assim, agoniado, e mais agoniado ainda, quando ele vê numa das saleiras, das coisas na cozinha, as duas filhas conversando. E uma delas fala assim, olha, eu acordei com tantas saudades de papai. Aí a outra fala assim, olha, você sabe que esse assunto aqui não é bem-vindo.
E aí a Zélia entra e ela, naquela emoção, saudade do pai, né? E a Zélia fala assim: já temos problemas demais. André está morto, vem morto, deixa de passadismo. E aí a outra irmã fala assim: é, a mana, depois que começou a se meter em espiritismo, deu para mais bobagem dessa. E aí André Luiz teve a nítida notícia, né? Certeza de que ele era uma bobagem. E se não é um ano de fortalecimento dele? E as relações? E aí a questão do trabalho em equipe, né? As relações de amizade que ele fez no plano espiritual foi que fez com que ele, naquela agonia toda, ele foi para um campo, orou e chamou Narcisa, que era amiga dele. Que beleza ter amigo, né? Aqui vocês chamam Eurípides. Eu também chamei. Saí de perto de casa, né? Aí não sei por que resolvi saltar na Praça Seca para apanhar uma condução. Porque se eu tivesse saltado ali, né? Era mais fácil. Aí na Praça Seca a condução não vinha. Eu falei assim: ai, Eurípides, eu preciso me manter em paz. Eu fiz tudo, né? Aí me veio uma frase na cabeça, que é a frase do missionário da luz, Alexandre, falando: quem faz o que pode merece o salário da paz. Eu falei assim: então eu fiz o que eu pude, né? Aí daqui a pouco veio uma condiçãozinha, aí daqui a pouco o Nerimar ligou, uma beleza, né? Aí eu falei assim: estou na Rodrigues Caldas agora, assim, pode estar tranquila, Deus, que estaremos aguardando você. Que beleza. E se a gente não chama Eurípides, a gente incorpora a perturbação, porque não adianta, né? Não adianta, porque aí não adianta essa bobagem toda, né? É a questão, é o fato de estar ali. E o máximo que você pode fazer é se harmonizar, né? É sair daquela ilusão. O que que vão pensar? Não tem o que vão pensar. Tem o que a consciência manda, né? Tem aquilo que você faz, tem aquilo que você pode. E aí André Luiz chama Narcisa. E chamando Narcisa, é a Narcisa relembra a ele o conceito de olhar o outro como se fosse um irmão. E aí ele conseguiu meu Ernesto. Se fosse eu viúvo, está lá no final do nosso lado, vou falar tudo que vocês vão pegar para ver, né? E se fosse eu viúvo, teria resistido todo esse tempo? E ele começa algumas reflexões e ele consegue ajudar aquele companheiro. E a ajuda é feita, a prece é feita com emoção, e aí quando ele chega no nosso lar, tem uma festa, né? Ele conquista o título de cidadania espiritual, porque ele conseguiu vencer ele mesmo. Graças a quê, gente? E aí a gente começa a entender todo aquele trabalho que ele passou, né? De fazer faxina nas câmaras de retificação, de ouvir a companheira enlouquecida. Todo aquele trabalho que ele foi fazendo foi uma preparação para o grande testemunho que ele passaria dentro da sua vida pessoal. E foi no conjunto. Imagina se ele não aprende com a Narcisa. Imagina se ele não tem um Lísias como amigo, um Tobias. Imagina se ele não é acolhido com a senhora Laura e nos ouve ali as questões. Imagina se ele não está com Cecília, né? Que são as duas meninas e que ele aprende a questão do casamento em nosso lar, né? Ele aprende essa questão toda do consórcio na vida espiritual, como é que fica, né? Se desencarna uma primeiro e fica a outra depois, como é que fica essa questão? Se ele não tem tudo isso, ele não aprende, não saberia por si só passar aquela prova. O seu conhecimento acadêmico como médico não garantiria a ele uma questão comportamental, uma questão de relacionamento. Não resolveria, porque não resolve. Até porque toda a teoria que eu guardo é o ponto de vista de alguém sobre a questão. Que não quer dizer que seja absoluto e que seja aplicável a todas as questões de vida. Por mais que seja, né? A gente vê na psicologia, né? A gente tem Freud, muita gente fala de Freud, mas pelas informações de André Luiz, a única falha de Freud foi não ter
visto, né, o espírito imortal e a reencarnação. Quando faço essas duas coisas, embora sejam bem relevantes, então é sinal que a teoria da libido, ela tem muito a ver com a gente ainda, porque espírito imperfeito está lá na escala espírita. Vou começar a colocar os itens. 99 seguintes. Quando fala da escala espírita. Embora a gente não goste, mas espírito imperfeito, né? Temos três situações. A primeira dos espíritos puros, que é não ter divisão, não dá para nossa cabeça conceber. A segunda dos bons espíritos é predominância da natureza espiritual sobre a natureza material. E tem gente que acha que é bom espírito, né? É no nosso meio, né? Lá fora, porque lá fora a gente não sabe nem que existe isso. Mas nós pensamos, ah, mas eu sou um bom espírito, porque afinal de contas, né? Eu vou para a Dona Meca, eu vou para o Tempo. Lá no Leão Denis, vou falar do Leão Denis, né? É mais delicado. Eu trabalho na obra social, segunda, terça e quarta, eu dou passo, não sei o que lá, eu ajudo no curso, eu faço tudo isso, né? E esse é um bom espírito. Mas, uma vez uma companheira falou, ainda bem que a gente tem muita intimidade, aí você, porque a gente que já está trabalhando assim do bem, já pode ser considerado um bom espírito. Aí a gente falou assim, pois é. Então você pode ir para a Noruega com a roupinha de frio aqui do Rio de Janeiro. Naquela época eu fazia o frio, mas agora não, né? Fazia menos. E aí você lá faz o evangelho no gelo. Fica lá no gelo fazendo, né? O evangelho com toda tranquilidade. Ué, você fala isso por quê? Porque bom espírito, a natureza espiritual predomina sobre a natureza material. Então o frio não vai incomodar você em nada. Fique sem comer 4 dias e aí vá lá na obra social para fazer evangelização, né, das criaturas, das idosas, que aí tem que se curar, levar para lá e para cá, né, e serve o prato de sopa que não vai ter problema nenhum. Por quê? Você é um bom espírito. E para bom espírito, o que é a fome? O que é o frio? Ela deveria, né? Porque característica de bom espírito é isso. É a predominância da natureza espiritual sobre a material. E dos espíritos imperfeitos? Predominância da natureza material sobre a espiritual. E vamos olhar com clareza no espelho da realidade, gente. Quanto tempo a gente gasta no nosso dia para cuidar da natureza material? É a maior parte do tempo. É cuidando do corpo e das coisas do corpo, sim. Eu trabalho para investir no espírito. Eu trabalho porque eu quero comer, eu quero me vestir, eu quero comprar não sei o que para minha casa. Se tem um carro, quero colocar não sei o que no meu carro. E se está com carro, já está dando na época de começar a pegar em 2012 para o carro desvalorizar. E aí tem que ir na internet ou ir no banco para ver como é que está, se está rendendo, se não está, como é que está. E aí, de noite, eu venho para o centro. Venho para o centro e às vezes eu estou tão cansada dessas coisas que eu acabo dormindo. Ah, que coisa boa. Faço uma terapia e durmo, né? Aí tudo. E ainda tomo passe. E saio fortinho, fortinho mesmo. Pra quê? Pra amanhã começar tudo de novo. Só, gente, essa é a questão, né? E aí a gente fala pra quê? Pra dar uma sacudida. Porque tudo isso que é a minha grande ocupação, quando o corpo morrer, fica. Fica. Ah, não, mas eu estou juntando para quando eu morrer, né, quando eu encarnar, eu dou tudo para o céu. Então é uma questão do Espírito falar isso, hein? Que pensar daqueles que juntam grandes fortunas para oferecer enquanto vão morrer? Então o Espírito fala, ué, quando ele morrer, ele vai poder usar mesmo, não é vantagem nenhuma, né? É verdade, né? Ah, quando eu morrer, eu vou dar minha roupa toda. Grande vantagem, né? Quando eu morrer, eu vou levar, vai ser aquela que vai lá para o caixão se der para botar, né? E aí acabou. Acabou, gente. E aí, quando os espíritos falam investimento, é investimento pessoal. Pessoal mesmo, gente. Muitas vezes a nossa depressão vem desse estado, dessa constatação, né? Do meu vazio.
vazio interior. Eu não investi nada em mim, eu passei uma encarnação toda cuidando de coisas que se esfumaçaram, que se esvaíram, que passaram. Passei muitas vezes o tempo todo vivendo um personagem, fazendo figura, dando conta, né, a criaturas que não vão dar conta da minha felicidade, porque não vão dar conta mesmo, não vão dar conta. A gente, nesses 25 anos, teve uma questão muito interessante. É, pessoalmente, somos festeiros, né? Eu e meu marido somos festeiros. Até a gente tinha uma resolução de tomar, né? Ou fazer uma festa. E para ser uma festa, a gente tinha que ter um salão que abrigasse 500 pessoas. Porque a nossa lista tem 400 e tantas pessoas. Por quê, né? Porque aí se chamou A, se chama B, né? Se chama C, se chama D. Aí o pessoal do trabalho, né, tem que botar um cartãozinho lá, né? E aí a gente pensou assim, mas vale isso. A gente vai ter um gasto muito bom, né? E, na verdade, não pessoas que não são tão significativas para nós, né? Ou muita vida significativa para um dos pares, né? Mas não é para nós, né? E aí o que a gente começou a fazer, o que a gente começou a fazer? A gente trocou o quarto, ele trocou de quarto em quarto, né? Viu, né? Ele deu de presente um quarto novo, né? E na nossa casa, nós juntamos, porque a nossa prece de casamento foi feita no Pedro e Paulo. No Espírito do Pedro e Paulo, né? E tinha aquele espaço lá, e eram muitas pessoas, a gente fez lá, foi com a Cidade Espírita, então, o nosso irmão Carlos foi quem fez uma prece, né? Não, ele fez casamento, tá? Uma prece, tá? É pra não falar, porque era casamento espírita, não, teve uma prece, tá? Só isso, um culto, tá? É pra gente não entrar em confusão, porque daqui a pouco tá sendo gravado. Ih, aí a menina falou que teve casamento espírita, não teve isso não, foi uma prece, tá? Um culto no lar, só que foi um culto no lar criado, né? No lar, ali naquela casa, que a gente viveu excelentes e belos momentos de mocidade espírita, né? De formação espírita. E aí nós pedimos assim, chamamos o grupo do Núcleo Espírita Pedro e Paulo, que participou daquele primeiro momento, chamamos a família e chamamos o grupo do Leão Denir, que é o grupo que é responsável por fazer o culto do Evangelho no lar, né? Nos lares, né? Então a gente mensalmente, cada vez o culto é na casa de um companheiro, então na nossa casa. Aí foram 128 pessoas, né? A gente deu conta tranquilo, né? Porque eu já falava em termos de culinários, né? Aquele negócio da festa que é, né? Coxinha aqui, birrisoles, empada, coxinha aqui, birrisoles, né? É aquela coisa toda, né? Aí você não quer isso não, né? Então, a gente conseguiu fazer, né, 16 espécies de salgados diferentes ao longo do tempo, congelando com muita qualidade, né? Só chamamos uma pessoa, né, para servir e para se botar um prato quente. O ambiente extremamente fraterno, porque era todo mundo nosso, né? Então, uma parte das pessoas botou mesinha na sala, botou mesinha no terraço, botou mesinha no quintal, né? E as pessoas ali eram um clima muito bom. Quem não se conhecia passou a conhecer, e aí foi troca de telefone, de e-mails, quer dizer, um ambiente de extrema simplicidade e extrema fraternidade. Isso foi a nossa festa. Não é muito melhor? E, grande detalhe, sem uma dívida. Isso é bom, né? Sem uma dívida, que coisa boa. Epa, tudo bem, né? Porque aí você faz tudo, então assim, sem mais de que aí o detalhe melhor, né? Podendo doar para o Leão Denir alguma coisa que a gente já vinha juntando, achando em fazer uma festança. Valeu muito mais, né? A campanha do governo agradeceu. Valeu muito mais. Não vale isso, gente. E a gente aprende isso aonde? Na vivência em equipe. É na troca com companheiros que fizeram festas assim, lindíssimas, e mesmo assim se aborreceram. Estranho, né? Se
se aborreceram porque tem aquele fulano assim, ah, mas faltou não sei o quê. É uma coisa, quer dizer, a gente é convidado a partilhar da alegria do outro, porque a festa para mim é isso, né? Você é convidado a partilhar de um momento importante na vida do outro. E a gente ainda se julga com o direito de exigir e reclamar coisas. É uma incoerência, né? E ainda vai exigir reclamar com o dono da festa. Que coisa estranha, né? E aí isso causa um desagrado. Outras situações até de pessoas se desentenderam, porque aí é servida a tal bebida alcoólica, né? Que era uma outra questão nossa, né? Pra, a gente não usa bebida alcoólica, nem quando você vai para outro ambiente assim, aquela coisa toda, né? Quase sempre, desculpe se tem algum banqueteiro, alguém assim, mas eles forçam isso, né? Porque é uma situação. E dentro da nossa casa é o que a gente quer, né? Então dá para você ter os sucos, né? Os refrigerantes, os coquetéis sem álcool, né? Essa coisa toda que faz muito bem. E aí você tem uma alegria legítima, né? Uma alegria legítima. A gente cantou com alegria, a gente dançou com alegria, né? A gente se abraçou com alegria. Não precisa de um aditivo para você exercitar a fraternidade. A gente aprende isso como? Na vivência do grupo. Os nossos almoços fraternos, as nossas festas, uma alegria, né? Com certeza o trabalhador fica cansadão, porque fica mesmo, né? Porque o trabalhador não é só chegar para assistir a festa, trabalha antes, durante e depois, né? Para limpar tudo, né? Mas que coisa boa! Uma vez até, gente, chegou uns primos de fora, e aí foi depois de uma festa junina no centro, né? Em que a gente usava a quadra do Itu, os companheiros aqui devem lembrar, mas antigo, na Leandrini, usava aquele espaço lá do Itu. E aí, é claro, acabou a festa, tem que fazer o quê? Limpar tudo, né? E lavar, né? E o Aldir falava até limpar e lavar mesmo, porque você não vai deixar por marquinha de nada, né? E aí, só que assim, aqui eu sei que no Olímpio não, mas no Leandrini é assim, o antes tem bastante, o durante permanece e o depois, ó, é contando nas mãos. Meu Deus, aqui não, porque aqui fica todo mundo até o final, né? Mas não. Aí porque deu o povo do final, né? E é vassoura, e é balde, e a perna fica igual como uma vassoura, né? Todo mundo cansadão, vai fazendo aquilo lá. E aí um brinca com o outro, porque tem que brincar pra não dormir, não cair em cima do sabão em pó, não cair na vida toda, tudo aí. E aí no outro dia, estávamos nós em casa e chegou esse grupo de fora. E a gente até tinha levado alguma das guloseimas da festa, né? E tudo, em função de quem vinha de fora. E ele chegava. E aí que estava assim, sentado e sorrindo. Você falou, o que que houve? Você acha que teve minha festa no centro, lembra? E aí a gente trabalhou um bocado, né? Aí eu lembro que a Cidinha falou assim, ué. Mas vocês estão tão felizes, eu sinto que estão felizes, mas estão cansados, ai. Ué, estão vendo de mim, né? Estamos cansados, mas felizes. É uma alegria que não dá para passar para o outro que você está tão alegre. Porque a alegria com Jesus, né? É a expressão da alegria da espiritualidade que se confraterniza e a gente traz aquele perfume de amor na própria alma. A gente traz isso e isso é alguma coisa que o outro sente e que é duradouro e que é construção espiritual. O que a gente quer colocar isso? E aí a gente chega na casa espírita para aprender a trabalhar em equipe. Que não é eu-quipe. É equipe. E para trabalhar em equipe, a gente vai ter que ter certas situações. E a gente colocou aqui umas palavrinhas-chave. Primeiro, equipe, né? Aí tem outras. Afinidade. Eita palavrinha boa, né? A gente acha que afinidade é concordância. E a concordância plena, ela é artificial, né? Porque cada um de nós tem uma história e tem um movimento da alma. Então isso faz com que sejamos, graças a Deus, diferentes,
Porque o clone é uma coisa terrível, né? Uma outra deusa no universo seria insuportável. Não dá. Nós somos únicos. E aí, o que que leva à afinidade? É o que o livro dos Espíritos chama de simpatia. E quando o livro dos Espíritos, lá pela 230, 231, fala em simpatia, simpatia quer dizer o quê? Ponto de contato. E às vezes o ponto de contato que eu tenho com outro, que vai gerar afinidade, é a necessidade de progredir. Eu preciso aprender, por exemplo, a trabalhar a paciência. E aí a outra pessoa precisa também. Esse é o nosso ponto de afinidade. Aí a gente vai ser voluntário na creche, é bom, né? Ser voluntário na Meca é bom, a beça. Principalmente para lidar com as mães, com os pais. A gente trabalha bem a paciência. Só que um fala assim, não, eu gosto de tudo assim, ó. Tem que ser tudo anotadinho e tudo na ordem. O outro fala assim, não, mas a minha ordem é a ordem da prioridade, porque nem sempre quem chegou primeiro é isso, é aquilo, aquilo outro. E aí, a gente é diferente na metodologia de trabalho, né? Mas a gente tem uma necessidade, que é aquele trabalho voluntário que vai nos trazer o crescimento. E aí eu vou ter que pensar. Ou eu vou brigar o tempo todo para ser do meu jeito, ou eu vou procurar me adequar ao jeito da dona Meca. É isso. E nessa hora eu tenho que ver o que, que eu quero, né? É aquele meio que passa por aí, né? Ter razão ou ser feliz. Porque eu, muitas vezes, eu tenho razão sozinho. O outro concorda porque eu sou tão chata. E aí é melhor falar assim, tá bom. É pra eu calar a boca e sair do território. E acabar com a chatice. Mas não quer dizer que eu tenha aceitado aquilo, não. E muitas vezes até eu não saio de mim mesma para compreender por que é que o outro faz assim. Isso é uma coisa tão interessante, gente. Eu tenho uma irmã que trabalha com matemática e física, né? Professora de matemática e física no estado. E aí ela ama, né? Aquele grupo que ela trabalha lá em Olinda, né? É jovem. De periferia mesmo, né, naquela situação. E um determinado dia, ela colocou lá umas questões e chegou o aluno, quase acabando a aula, né, e vim trazendo a justificativa, porque ele tinha feito lá um escárnio, todo suado, aquela coisa toda, né, e pra presença, né. Aí deu presença e tudo, e ela saiu, porque havia tocado o sinal. Era o final de semana. Quando chega na semana seguinte, segunda ou terça-feira, o aluno vem e fala assim, ah, professora, eu só consegui resolver uma. E aí ela regalou os olhos. As outras eu quebrei a cabeça, me esforcei mesmo, mas não consegui, só uma. E ela olhou assim pra ele, assim, falou assim, Maurício, me explica aqui como é que você resolveu. E ele veio trazer. Sabe o que ela tinha colocado no quadro? Questões insolúveis da matemática e da física. Aquelas questões de Aristóteles, né? Que desde aquela época ninguém se resolvia. Mas o aluno resolveu uma. Este aluno foi. Aí ela ouviu a lógica do aluno. Ele teve uma lógica para resolver uma questão. Esse aluno foi para o projeto Fundão. E hoje ele é estudado pela NASA. Certo? Se a gente olha com preconceito, aí é um cara da periferia, olha só, maluco, como é que ele vai resolver uma coisa que Aristóteles não resolveu? Mas quem pode provar se ele é Aristóteles reencarnado? É isso. Só porque reencarnou em Olinda? Quer dizer que a gente vai ser encarnado, porque encarnado na Inglaterra, né? Olha só, gente. É a nossa visão preconceituosa. Então, quando. E ela, sabe? Ela começou a ver, e ela, em matemática, ela fala isso, ela fala assim: todo eu tem uma lógica. Se você ouvir
Como o aluno chegou ao erro, é mais fácil você pegar o ponto e levar a aprendizagem. Mas se você der um zero só sem ouvir e reexplicar, não vai adiantar. Porque você não vai saber o ponto em que ele errava. Em que o raciocínio dele ou desviou ou distraiu, né? Às vezes é um desvio da atenção, uma distração, alguma coisa assim. E aí trinca ali. E a partir dali ele vai errando tudo, ele vai confundindo tudo a partir daquele ponto. Olha que coisa interessante, gente. Pra gente entender a afinidade. Por que é que o fulano não quer atender quem chegou primeiro? Eu tenho que escutar. Então, o que que leva você a mudar a ordem, né? Por que você não tá atendendo? Ah, Deus, é o que eu tô vendo? Que aquele que chegou primeiro já até se harmonizou. Pela via mediúnica, eu já até percebi que já houve um atendimento e harmonização. Mas aquela criatura que está ali, que é a segunda, a terceira, ela está tão desarmonizada que se ela ficar esperando, ela é capaz de harmonizar o grupo todo. Então, é mais ganho para a economia espiritual do grupo essa pessoa ser atendida logo, porque ela vai se acalmar, ela vai para um outro ambiente, o trabalho vai correr, vai fluir muito melhor. Ah, é assim? Aí eu aprendi, porque eu ouvi o outro. Eu troquei com o outro, né? Eu aproveitei a experiência do outro. E isso vai ser um aprendizado que em outras situações eu vou ter um outro olhar, que não vai ser só aquela questão de ordem, eu vou ver a questão de direito, né? E quando a gente fala em questão de direito, que lembra de Chico Xavier, no momento em que as pessoas me procuraram em sua casa. E no trabalho também, né? E não dá, porque trabalho, a gente que é espírita, vamos falar para todo mundo isso, né? Lugar de trabalho é para trabalhar, né? Porque a gente ganha para trabalhar. Então, se alguém liga no momento em que a gente está trabalhando e fala assim, por favor, eu retorno mais tarde, ah, mas cadê a caridade espírita? Pois é, né? Mas a caridade espírita está em eu não lesar quem está me pagando para trabalhar. Se eu estou ganhando para trabalhar e naquela hora eu paro para fazer uma outra coisa, é meio complicado, né? Então, Chico Xavier entendendo isto, no trabalho dele, é dar uma ordem, né? Que quem chegar para procurar, ele não pode atender, ele não está. E naquele dia, a senhora saiu, foi à casa dele. Cadê o Chico? A irmã já foi pro trabalho. Aí foi no trabalho, o chefe falou assim, Chico não chegou, não. Volta para casa, não, ele já foi pro trabalho. Não, ele não chegou aqui, não. E aí, a companheira vai para lá e para cá, espera um tempo, né? E à noite, quando vem o Chico Xavier com os companheiros para ir lá pro São Luís Gonzaga, a senhora pula na frente dele, dá uns dois tapas nele e fala assim, Chico, você está pensando que eu sou o quê para ficar para cima e para baixo atrás de você? Vai já lá para dentro e me dê um passo. E aí Chico entrou no centro, né, assim, entrou na câmara de passe e falou assim, mano, né? Pediu a ele, né? Olha aquele negócio que eu te pedi, né? Por favor, me ajuda, né? Eu sei, Jesus, que para dar um passe, a gente tem que estar harmonizado. Eu não estou com raiva dessa senhora, não. Mas ela me deixou um tanto esquisito. Aí, Chico, né? Aí a irmã fala assim, Chico, comece a conversar com ela. E Chico começou a conversar, né? Fala assim, olha, eu tenho que pedir desculpa a você. Porque eu sou muito cabeça dura e não pude estudar. Se eu tivesse estudado mais, eu teria um emprego melhor, em que eu trabalharia menos e teria mais tempo para atender as pessoas. Mas aí, essa situação, tem que trabalhar, sustentar, ter a família, ele foi falando. E à medida que ele foi falando, ela foi chorando. E o espírito que a obsidiava também foi chorando. E aí, e Chico foi chorando também. E aí o passo foi sendo dado nos dois, né? Nos dois.
E aí, quando, né, há aquela situação toda, que Chico, a pessoa sai bem, e Chico sai, né, com aquelas duas marquinhas vermelhas no rosto, né, a pessoa, o que que foi? Eu disse, não, não foi não, foi só que eu bati com a mão assim, né, e aí marcou um pouco a pele, mas já vai sair. E ficou tudo muito bem. E aí, não acabou não. Chico pergunta então a Emmanuel depois do passe. Emmanuel, o passe foi dado, né? Mas afinal de contas, eu tinha ou não tinha razão? E aí Emmanuel respondeu assim: meu filho, você tinha razão, mas ela tinha a necessidade. E diante da lei de Deus, entre a razão e a necessidade prevalece. Que coisa boa, né? A gente aprende. Então a afinidade é essa. Ah, mas eu tenho razão de querer tudo arrumadinho, tem, né? Mas o outro tem a necessidade de trabalhar e o outro é desarrumado, né? Entre a minha razão de querer tudo arrumadinho e a necessidade do outro, a necessidade prevalece. Isso é bom. Então no bazar existe quem arrume tudo arrumadinho, mas existe aquele que é uma desorganização mais feia que só vendo. É uma coisa. Ih, mas não põe nada no lugar. Mas isso é uma beleza. Colocou a mão, mostrou, vendeu. E é isso que eu precisava. E é uma beleza. E aí? Então, a casa tem a necessidade do bazar, né? Da renda do bazar, né? Ah, mas é porque quer ficar tudo arrumadinho. Tá tudo bem. Então você arruma enquanto o outro vende. Que beleza, né? Que coisa boa, né? Que no final fica tudo bem, né? Isso não acontece aqui, não. Isso é só lá no céu, gente. Bem, aí a outra questão, simpatia. Essa simpatia do trabalho de equipe é uma via de mão dupla. Por quê? Porque todos nós, através de nossos atos, atitudes, pensamentos, sentimentos, atraímos simpatias encarnadas e desencarnadas. Interessante. E isso é ponto constitutivo no trabalho em grupo e equipe. Porque não pensemos nunca que numa equipe são só os companheiros encarnados que estão ali, não. A equipe é composta de encarnados e desencarnados. E isso é ponto principal. É por isso que tem gente que quando chega no trabalho, vitaliza o trabalho. É interessante, né? Eu disse assim, mas fulano tem uma mão, né? Uma beleza, chegou, pronto. Por quê? Porque aquela criatura, quando ela vem com companheiros espirituais que amam, que gostam, né? Que tem gosto de fazer. Então, ela fornece uma mobilidade interessante àquela tarefa. O trabalho começa a render a uma produtividade. Mas existem outros que chegam no trabalho, pronto, né? É o núcleo da confusão. Por quê? Ela traz todo mundo confuso. E aí o que a gente vai fazer? Ah, vou falar com a direção da casa para que ela trabalhe mais. Porque quanto mais ela trabalhar, porque a gente confusa é isso, gente. É que não descobriu a meta. Quanto mais trabalhar, vai ela e o povo todo trabalhar. A gente percebe que o povo confuso tem uma energia que é uma beleza, né? Então tem que desgastar esse fluido, né? Então trabalha, trabalha, trabalha. Não é só lavar a panela, não, é areal. Tem, vai ficar brilhando ao sol, né? E aí vai a criatura e todas as companhias espirituais também. Areia, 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 areia. E tudo isso. É, gente. E daqui a pouco, o brilho não vai ser só da panela, vai ser do coração, né? Isto a casa espírita faz com a gente. Então, essa questão da simpatia é interessante, mas tem outra palavra também. Aglutinar. Puxa vida, mas naquele centro vai todo mundo? Pois é, até a gente. Até a gente conseguiu entrar, né? O nosso querido tio Eurípides não botou lá na porta, eu sempre falo isso, e falo de verdade, um código de barra, não. Só entra quem estiver dentro do código, né? Aí eu já não entraria porque eu tava atrasada. Já banja, toi, né? Bati assim, aqui eu consigo, cuida, não sei pra onde. É para lá no meio da praça, né? Não deixa não. A gente entra. Se a gente entra, o outro pode entrar também. Certa feita?
lá na Leonderia, uma pessoa foi falar com o doutor Erma, outro diretor espiritual da casa, como é que o fulano está passe? Eu vejo, moro na Baixada, e vejo fulano, no, sei lá onde é tal, sei lá, sentado na pracinha jogando dominó. Como é que pode, doutor Erma, fulano da passe? Aí o doutor Erma virou para ele e falou assim, é, meu irmão, mas pelo menos quarta e sábado, ele não está jogando dominó, né? Ele está aqui no centro, né? No trabalho. E daqui a pouco, ele vai se agregando a outro trabalho, e brevemente ele vai estar liberado da compulsão. Fato interessante. O jogador de dominó, hoje está na casa quase que diariamente voluntário, porque aposentou, trabalhando aberta, né? E quem fez a queixa não está mais, não. Engraçado, né? Deve estar pesquisando outros médios jogadores de dominó, né? Ocupando seu tempo na questão do outro. Percebemos? E aí temos uma frase excelente do Dr. Erma. Ele diz assim: a gente chega na casa espírita, encontra o fruto maduro que sazia a nossa fome. A nossa obrigação é plantar semente para que outras criaturas se saciem do mesmo fruto que nos ajudou. E aí ele fala: à medida que eu sustento os meus irmãos, eu sou sustentado. Maravilhosa essa imagem, né? Porque é isso, gente. Todos nós, na casa espírita, recebemos esse alimento. A doutrina espírita, o trabalho espírita, é alimento para a nossa alma. Por isso que ninguém faz favor nenhum. Faz, gente. A gente até muitas vezes, né, a gente, por educação, a gente aceita que as pessoas falam, ah, muito obrigado, não sei o quê, mas sabe aquele pica-pau, o desenho do pica-pau, que tem um canudinho aqui? Entra por aqui, sai por aqui. Porque não tem nada de obrigado. Observa, né? A gente tem olho, tem cabeça, tem instrutores, né? E se tem instrutores, se estuda a doutrina espírita. Como passar a doutrina é obrigação. Não é favor a ninguém. A gente tem que agradecer a oportunidade disso. Aí sim, agradecer a oportunidade. Não é nada de ninguém. Então, você passa. E quando você passa, o que acontece? Você é sustentado. Alimento. Certa feita, e aí tem que contar as coisas do Leonderia, não tem? Contar. Certa feita. Eu comecei a ouvir assim, isso acontece lá. Ih, tá trabalhando muito, hein? Cuidado com o desgaste. E aí eu ouvia, mas não estava importando, porque eu estava dando conta da minha vida doméstica, né? A vida familiar, a vida profissional e a casa espírita. Mas lá no centro é assim, né? Eu, o meu marido é da matinê, ele vai para a atividade de manhã, e eu sou da night, a gente fica, né? Então, são horários assim, né? E aí, no meio, no dia de sábado e quarta-feira é assim, ele vai de manhã, vai para o trabalho, eu sempre fui da noite, né? Aí, nos encontramos, né, no sábado, lá no meio do dia, né? E ele vai começar a falar, nossa, cuidado, hein? Porque acontece que vai trabalhando muito, vai havendo uma exaustão fluídica, e aí, né, se você se encarnar, o centro da nave não faz falta. Começou aquela questão toda, e até trazer um vocabulário que eu sabia que não era dele, e sabia até, porque a gente é tão irmão, o trabalho de equipe faz isso, que a gente já sabe até quem é que falou, né? Aí eu fui conversar com o doutor Erma. E eu falo isso para me beneficiar, para vocês verem só, né? Eu armei para o espírito. Ainda bem que foi exatamente há 19 anos atrás. Eu falei assim, doutor Erma, eu gostaria. A gente às vezes, né? Às vezes, vai pegar uma tarefa, outra, e tira a oportunidade dos outros irmãos. Eu queria que o senhor me dissesse qual é a tarefa que eu tenho que largar. Que coisa, né? Aí ele olhou firme nos meus olhos e falou assim, minha filha, tem mais de 10 anos que você não sabe o que é doença, nem resfriado, né?
Tonho, né, querido jovem, né? Eu tive vontade que abrisse assim ou caísse lá no salão. E aí, naquele momento, exatamente naquele momento, eu relacionei o trabalho voluntário à saúde. Até ali eu não tinha olhado, não. Eu falei assim, pois é mesmo, né? Então, por quê? Porque você acaba aglutinando encarnados e desencarnados que vibram para que você esteja ali. Não é isso? Ah, vem sai de coral, né? Vem sai de coral. Aí, o que que acontece no grupo do coral? Um fica torcendo pro outro vir, né? Porque se tiver um sobrando só, a maestrina vai saber, vai ver logo o defeitozinho, né? Um contralto só, ih, que coisa danada, aí vai ficar em cima. A gente no conjunto, e até porque, aí, né, não, mas eu vou ficar nervoso, ansioso, né? No conjunto, um apoia o outro, um sustenta o outro, né? O resultado é melhor. Então, essa questão de vibrar, tomara que todo mundo vá, né? Tomara que a gente consiga ensaiar aquela música nova. Essa vibração é sustento para todo o grupo. Então, quem pensa está oferecendo sustento, e quem recebe está sendo sustentado. Como é um vibrando pelo outro, há o sustento de todo o grupo. Aí tem mais. Como o objetivo do coral não é o estrelato, né? É. Vai ganhar dinheiro, né? É, Davido? Isso é. O objetivo do coral é harmonizar, é sustentar, né? Eu gosto muito quando os bordados falam das canções prece, né? Mas aí são as pessoas que talvez quem esteja na casa não liga muito, né? Mas eu, como tenho os dois CDs, toda vez que eu ouço, eu lembro dessa expressão e eu na vibração da prece no meu ambiente de casa, né? Isso é muito importante. Então, o que acontece? Como é? Para a sustentação, então toda a casa, toda a psicosfera da casa é revitalizada através de um simples ensaio de coral. Percebemos? Que coisa bonita! Ah, mas é o bazar lá para a obra, assim, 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 né? Aí, aparentemente, eu estou só indo para ajudar a dobrar roupa ou a pacificar determinada roupa. Aparentemente é isso. Mas, na verdade, eu estou participando de um projeto espiritual grandioso. Por quê? Aqueles que são atendidos pela casa, gente, são tutelados do professor Eurípides. Já pensamos nisso? Quando eu ajudo ao tutelado do professor Eurípides, já pensamos o que significa isso em termos espirituais? Por isso é que eu não gosto daquela expressão. Ah, o voluntário não tem compromisso, ele vem quando quer? Se tiver, não é isso não. O voluntário, ele é mais compromissado que o patrão dele, é Jesus, ele sabe disso. E para Jesus não dá para ir de qualquer maneira, não. E aí quem não entende, aí é fanatismo. Por que quem não entende? Não sabe nem o bem-estar que vem daí. É um bem-estar muito grande. É tão grande que quando a gente acha, isso aí eu já dei na minha vida uma ou duas bobeiras dessas, né? Que é bobeira mesmo. Ah, não vou hoje não, eu vou descansar um pouco, o trabalho tá lá tranquilo, tá fulano, ciclano, ciclano, vou descansar um pouco, precisa de mim, tudo isso. A gente descansa? A cabeça não descansa. Você fica pensando naquelas horas o que tá acontecendo ali, você, ah, que coisa, né? Nem televisão entra direito, mas fica assim. Aí você faz uma coisa, é melhor ir. Outra palavrinha, eu sei que já acabou meu tempo, mas tem que botar aqui, tá? Aglutinar. Aí eu tenho a tarefa, que às vezes eu fico de olho grande na tarefa do outro.
Quando na equipe, cada um tem uma função específica. É um talento, né? É um talento para desenvolver. Então, se eu quero fazer a tarefa do outro, eu posso até fazê-la. E posso até ser útil fazendo a tarefa do outro. Mas, na verdade, eu enterrei o meu talento. Que é o quê? É aquilo que eu me comprometi dentro do projeto espiritual da casa espírita, para realizar. Ou a gente pensa que foi por acaso? Foi não. Existe um contrato assinadinho. E o contrato não é de cobrança, não. O contrato é de benefício. É para receber. Então, eu vou reencarnar com uma situação difícil, preciso de apoio, precisa? Então, vamos lá. Você vai ter chance. Na casa de Eurípides, você vai poder fazer parte da equipe tal. Vai ser oferecido o curso tal. E aqui ainda tem uma questão, né? É curso todo dia, né? Quase todo dia, né? Todo dia. 9 horas da manhã. Ah, tá vendo? É. 9 horas da manhã, não tem? Tem. Ah, então, observa só, gente. Eu sei que tem. Eu sei que tem. Porque já teve dias que eu mentalmente sintonizei com o culto da casa. Então, o trabalhador, o amigo da casa de Eurípides, sabe que ele todo dia tem um sustento moral. Gente, já pensamos o que é isso? Porque é um espírito que faz um projeto desse, não é um projeto de figuração, não. É um projeto de verdade com Jesus. Então a criatura, mas eu não posso ir no culto, eu não posso ir, mas eu sei que 9 horas tem. Então para a sua casa, onde estiver, né? Aquele momentinho, pega o seu evangelho, faz a sua oração, pensa na figura do mentor, pensa numa canção e está sintonizado, está recebendo a sustentação para aquele dia, para aquele problema, para aquele transtorno, seja lá o que for. Olha quanto recurso, gente. Quanta gente no mundo que, se tivesse esse recurso, seria melhor do que nós. E a gente às vezes desperdiça e acha que a causa espírita, que a doutrina espírita é algo de sua menos importância. Então todos nós estamos aprendendo nesse conjunto a trabalhar a valorização do companheiro. O companheiro joga dominó em determinado dia na praça, né? Mas acontece que ele não falta no trabalho. A fulana fala aberta, tem uma língua enorme. Mas acontece que é uma excelente colaboradora na tarefa da criança, né? Ah, mas fulano é assim assado. Mas já viu quanta habilidade na elaboração do enxovalzinho? Quanto carinho, quanto amor coloca ali? Então, cada um tem uma característica. E a espiritualidade superior não vê as nossas dificuldades, não. Aquilo que Emmanuel chama no livro Fonte Viva, há pessoas que se esmeram em evidenciar as zonas estercorárias do próximo. Emmanuel falando, hein? Estercorário vem de esterco, né? Que é uma coisa ruim de ver e ruim de sentir o cheiro, né? Tem gente que faz isso. Mas os espíritos superiores, o que eles fazem? Eles veem a nossa possibilidade. Eles veem o nosso lado luz. E investindo na nossa melhor parte, que jamais será tirada, a gente vai estar fortalecido para trabalhar aquela parte nevrálgica que todos nós temos. E isto é fruto da convivência do trabalho em equipe. Então, meus irmãos, que cada um de nós, nesse dia, possamos valorizar a casa espírita, possamos valorizar a bênção da convivência. E ao invés de levantar os problemas da convivência, vamos pensar quanta sustentação nós temos uns pelos outros. O Evangelho, capítulo 17, nos diz: irmãos, nós nos necessitamos
nós nos necessitamos. Somos sustentados, às vezes, por aquela criatura anônima que a gente nem mora para dar um bom dia, boa tarde, boa noite. E é o fluido, é a vibração dela, é o amigo espiritual dela que nos sustenta, que nos alimenta, que nos mantém de pé. E encerrando, a gente já acabou. Eu tenho 2 minutinhos para Casimiro Cunha? Sim. Então, a gente vai trazer do Casimiro Cunha uma boa ação por dia, porque é muito bom, gente. É através da nossa adesão ao bem, porque vai chegar um ponto que o bem vai crescer tanto em nós que a gente vai exteriorizar para o companheiro. E ao invés de reclamar do companheiro, reclamar da tarefa, eu vou valorizar o companheiro e ajudar na tarefa. E ele diz assim: uma boa ação por dia. Levanta cedo da cama irradiando alegria. Repete: devo fazer uma boa ação por dia. Tolera qualquer pessoa que te fere com a ironia e já estarás fazendo uma boa ação por dia. Dialoga com o idoso de vida triste e vazia. A bondade nasce assim. Uma boa ação por dia. Dá um banho no doente que no leito prova espia. Não precisa fazer muito. Uma boa ação por dia. Dá que seja um cobertor ao pedinte em noite fria. Agasalhar é fazer uma boa ação por dia. Habitua-te a doar pão, roupa, leite, água fria. Não te empobreces fazendo uma boa ação por dia. Agora é o difícil. Compreende os teus parentes. Vive, pois, em alegria. Decreta silêncio e faze uma boa ação por dia. Quem, pois, chegou ao posto de anjo e muita luz irradia, se angelizou o que fez, uma boa ação por dia. E vamos lembrar, os anjos, ou melhor, os espíritos bons e puros, trabalham em equipe. Que ele nos abençoe, que a gente possa sair daqui com toda certeza que somos profundamente amados e queridos por esses espíritos que patrocinaram não só a nossa reencarnação, mas a nossa acolhida numa casa abençoada como esta. Que Deus nos abençoe.